seguindo aí com os vídeos sobre como construir as linhas do baixo, né, construir as levadas no baixo ou melhorar isso, né, quem já também tem um pouco de experiência, vou falar aqui sobre como utilizar a terça, além da quinta, a terça, né, em outros vídeos eu falei sobre como você pode praticar utilizando a quinta e tudo mais, então seria legal também você dar uma olhada se você ainda não viu, tá? E nesse eu vou falar um pouco sobre como colocar a terça, né, as terças dos acordes nesse dentro das suas linhas, tá? Aí nesse momento que eu acho que dá para responder a pergunta de muitas pessoas que ficam naquela dúvida, por que que eu tenho que saber? Eu sou baixista, não faço acorde, por que que eu tenho que saber quais são as notas, né, que formam os acordes? Eu não faço acorde, né? Na verdade, né, você faz acorde, né? Que você não faz acorde como um guitarrista, como um pianista, né? Você não toca o bloco, né? Ou seja, você não toca harmonicamente, né? Tocar harmonicamente é isso, isso é um dó harmônico, é um bloco, né? Você não toca assim, você toca essas notas dentro da sua levada. Então eu fiz as mesmas notas aqui, ó, só aqui como um baixista trabalha, né? Então é super importante, o baixista... Lembre-se, baixista, o baixo, ele é um instrumento que faz parte dos instrumentos harmônicos. Ou seja, ele tem que saber sobre harmonia, ele tem que saber sobre a formação dos acordes, tá? Um bom baixista, ele nunca vai ter dúvidas quando ele vê uma cifra ou quando alguém fala, ah, o acorde é X, o acorde é Y. Um bom baixista, ele tem que saber todas as notas de todos os acordes, em todas as tonalidades, certo? Então... tire essa dúvida, se você acha que não há necessidade, você então está enganado, tá? Claro que depende do estilo de música que você vai tocar, depende se você não quer, quer ficar em algum... Tem alguns estilos que não trabalham tanto os acordes assim, trabalham mais com riffs. Tudo bem, cara, se a sua ideia mais é ficar por aí, sem problema também. Mas se você quer aprender algo a mais, né, quer tocar outras coisas, qualquer outro estilo você vai precisar saber um pouco mais sobre acorde para enriquecer as suas levadas e até para não sair fazendo, tocando nota errada, né? E confundindo as coisas, certo? Bom, então, as terças, dentro da harmonia, a gente utiliza apenas dois tipos de terça, terça maior e terça menor, certo? Tá? Se vocês tem dúvidas sobre isso também, existem alguns vídeos aqui no canal, vou deixar a sugestão, sobre intervalos, tá? É importante você entender um pouco disso, então deixa a sugestão aí para você entender um pouco lá, nesses vídeos falam um pouco sobre o que é a quinta, o que é a terça, a segunda, sextas e assim por diante, tá? Então dá para te ajudar um pouco aí se você tiver dúvidas sobre isso, tá? Bom, vamos ver isso um pouco na prática aqui. Então, pensando no nosso bom e velho Dó maior, terça maior do Dó é o Mi, né? O que é a terça? É a terceira nota da escala, tá? Então, Dó, Ré, Mi, certo? A terça menor, ela sempre vai estar meio tom abaixo, né? Então, no caso do Dó, Mi bemol, aí eu posso fazer ele aqui também, né? Poderia fazer o Mi aqui também, Mi bemol. Tá? Certo? Aí o importante é você ver isso em outros tons, tá? Então se a gente já pensar que o acorde é um acorde de Ré maior, a escala de Ré maior tem a terça, não é Fá, é Fá sustenido, tá? Então aí que também é importante você estudar escalas e tudo mais, tá? Certo? Não tem jeito, para você conseguir entender o que você está fazendo, tem que passar por essas coisas, tá? Então, o Ré, a terça maior, seria Fá sustenido, e a terça menor, Fá. Certo? Bom, agora vamos ver como você pode exercitar isso, como que você pode colocar isso na prática, como que você pode trabalhar isso, tá? Vou propor aqui a seguinte sequência harmônica, tá? Vamos dar um pouco, aí ser um pouco do Dó, trabalhar um pouco em Sol, tá? São dois compassos em Sol maior, dois compassos em Mi menor, dois compassos em Lá menor e mais dois compassos em Ré, certo?
Como a gente exercita isso? Então, observe que são dois compassos, tá? Primeiro, vou tocar sempre assim, ó, no primeiro compasso, tônica e quinta, seguindo aquele princípio de tocar no tempo 1 e no tempo 3 do compasso, certo? Não vou usar notas de passagem agora, tá? Isso depois eu falo um pouco também. Então, no tempo 1 do primeiro compasso eu toco a tônica e no tempo 3 a quinta. Já no segundo compasso eu vou voltar para a tônica e vou tocar a terça no lugar da quinta. Vou fazer isso em todos os acordes. Então, isso é um exercício para você fazer. Aí você pega as músicas que você toca e exercite desse jeito, para ir melhorando o seu reflexo, tá? Vamos ver como que isso soa aqui, né? Como que é o som disso. Agora, o segundo passo do exercício é você inverter, tocar tônica terça, tônica quinta. Vamos lá! Terceiro passo, tocar isso à vontade, sem criar um padrão, como eu fiz agora. Aí você mescla as coisas, num acorde toca tônica terça, depois tônica quinta, no outro você inverte isso, tocar livre agora, certo? Mas sempre usando ou tônica terça ou tônica quinta, ok? Aí tem uma outra questão também que eu acabei fazendo aqui, que é tocar tônica e quinta só nos dois compassos também, né? Então, em alguns momentos, eu toquei, logo no primeiro Mi menor aí, eu toquei tônica quinta, tônica quinta de novo, né? Também, certo? Já dá uma outra cara. Então, o importante é isso, né? Quando a gente trabalha alguns estilos que dão essa habilidade, né? Lembrando que alguns estilos a gente tem que manter um groove mais fixo e tal, mas a maioria dos estilos não tem isso, você pode alternar à vontade, né? Então a gente tem que treinar antes, estudar isso antes para conseguir tocar mais livre. Agora tem um quarto passo que eu acho legal fazer, que é no segundo compasso não voltar para a tônica, não necessariamente voltar para a tônica, certo? Então, eu vou poder fazer, por exemplo, tônica terça, quinta, terça, ou tônica quinta, terça, quinta, tônica quinta, terça, tônica, tocar tônica só no final do segundo compasso. Vou tocar uma vez livre dessa forma, certo?
aí o próximo passo é você aplicar todos esses exercícios nas harmonias, nas músicas que você toca já aí, que você já sabe tocar, né? Aí você pode, fique à vontade com o ritmo, com a levada, assim, não tem essa preocupação. Aqui eu tento fazer uma coisa mais enxutinha, mais simples, também para o vídeo não ficar muito extenso, né? São tantos estilos musicais que se eu for tratar de todos aqui, nós vamos ficar... Eu nem sei tocar todos também, certo? Bom, então, aquela finalização sempre, espero que tenha lhe ajudado, espero que esse vídeo tenha... acrescentado alguma coisa aí na sua experiência musical. Peço muito aí que você se inscreva no canal, para que assim você possa receber as notificações sempre quando eu colocar um vídeo novo. Também dê uma olhada lá no meu Facebook, lá eu tenho sempre colocado algumas coisas também. Deixe aí a sua sugestão de aula, né? Ok? Valeu, vamos estudar!